Fala aí, Real. Real Game What? Live for the Road. Valeu aí, galera, a presença. Valeu a presença de todos vocês aí. Tá jogando um quick shotzinho aqui. Pra passar o tempo. Só pra passar o tempo. Vamos ver se o treino que eu fiz nesse game vai dar resultado. Eu não falar muito, galera, porque eu tô concentrado aqui, tá ligado? Concentrado no game. I am espanhol. No. I am Brazilian. Bye.
Terminador,
Tá melhor agora o som? Cara, ainda tá meio baixo. Caralho. E agora? É, problemas técnicos aí. Desculpa aí, galera. Obrigado aí, Pugliese. Seja bem-vindo. E vamos continuar essa bagaceira. E repito, só não falar muito, galera, porque eu tô concentrado aqui.
É isso aí, Dog. Boa sorte, Dog. Amanhã que tudo vai dar certo, cara. Boa sorte, Dog. Vai dar tudo certo. É a melhor coisa, cara. Você conseguir o seu emprego, comprar suas coisinhas, não depender de porra de ninguém. Vai dar certo, meu irmão. Pode crer. Valeu a presença aí, dog. Eu exterminador, daqui a pouco, quando terminar a live aqui, eu colo lá na cal. Depois dá uma passada lá no replicante e trocar uma ideia lá com os caras. Quando terminar a live aqui, eu dou uma passada lá, velho. Na sua cal. Pode crer. Cara, eu tenho Pugliese, mas eu não uso muito não, tá ligado? Tá muito parado o meu servidor. Tem um servidor, mas eu não uso não, cara. Tá muito parado o meu servidor. Eu ando mais no servidor do replicante, no servidor da galera. No do Celso, no servidor do Guará. O meu tá parado. Por isso que eu nem recomendo o meu servidor, porque ele tá muito parado. Nem eu mesmo ando muito nele. Ah, o exterminador acho que tem o meu. O exterminador, você tem o meu server? O meu Discord, se você tiver, pô, passa o link aí pra o. Ah. Se você puder, Pugliese, eu agradeço aí, cara. O tigrezinho chato, arrombado, filho da puta. Chato! Tá, Pugliese, agradeço a ajuda aí, Megan. O tigrezinho chato, filho da puta. Ixi, termina isso aí, eu tô por fora, velho. Quando acabar a live aqui, então eu tento copiar e colar aqui no chat.
Se eu tô notando algo estranho? Não, Xamil, o que que tá de estranho? Fala aí. Beleza, exterminar. Pode ser coisa da sua cabeça mesmo. Mas como é que tá indo a transmissão aí? Tá indo bem? Que eu tô tentando ver a transmissão aqui e não tô conseguindo aqui. Beleza. Mas deu tudo certo lá no médico, né, exterminador? Falou aí pro Gliese, volte sempre aí, amiga, tem uma boa aula. Vai lá. Valeu a presença aí, Pugliese. Falou.
Seja bem-vindo aí. Um abraço aí, valeu. Nós agradecemos, meu irmão, a sua presença aí, valeu. Tem, cara. Tá ligado, né? Que a parceria da Sega com a Disney sempre deu bons jogos, velho. Com exceção de Fantasia, que é uma mistura de cocô com diarreia, mas. Esse Viking é chato, velho. Aí, o cara sabendo a mãe era pra passar. Nada, cara. A gente que agradece aí pro Gleice. Valeu aí. Nada, cara. A gente que agradece a sua presença aí. Valeu. Oi, Estendor, você conseguiu passar para ele o servidor? Sim, o Pugliese, ele não queria o servidor lá. Mas ele conseguiu passar, beleza, velho.
Caraca, essa parte foi Indiana Jones puro, velho. Pode que, maior cara de viado ele tem. Aê! Tem a cara do Donald, velho. Que medo. E aí, galera, mais um jogo finalizado aí. Muito obrigado à presença do meu amigo Exterminador, do Dog, do Pugliese. Deixa eu ver quem mais. Apareceu aí. O Real, o Live for the Road, o Evil Gets. Valeu a galera toda que apareceu. Muito obrigado aí, galera. Valeu mesmo. Valeu, Extermina, como sempre, você presente, amigo, ajudando aí. Muito obrigado aí. Fica aí com os créditos finais, galera. Valeu, falou, fui!